Boa tarde, meu povo. Eu quero novamente fazer um outro registro desse cara aqui, dessa relíquia. Olha só esse Fusca. Idêntico ao Fusca da Disney, né? Aquele do Fusca, as novas diabruras do Fusca, né? Se meu Fusca falasse. Esse carro também é do Eliel, o dono daquele Maverick Show que eu postei aqui outro dia, né? Esse aqui também é um dos carros dele que compõe o arsenal dele aqui. O arsenal não, arsenal é diabo, né? Que compõe aqui a coleção dele, né? Placa preta de colecionador. E olha só os detalhes, gente. Ele faz parte aqui do Touring Clube do Brasil. Olha como é caprichoso cada detalhe desse Fusca, gente. Eu tinha que registrar para fazer o complemento. Vou tentar mostrar ele aqui por dentro. Olha só, gente. O interior desse Fusca. Impecável. Então fica aqui o registro do Ocho. Para quem é da década de 80, conhece muito bem quem é esse camarada aqui, viu? Registro do Fusca do meu amigo Eliel.